Salve, salve, galerinha aí, tudo bom com vocês? Mais um vídeo aqui para o canal. É, galera, um celular aqui que me chamou muita atenção, esse Blackview A200 Pro. É um celular aí que tem umas especificações bem bacanas, algo assim bem interessante que nós vamos ver neste vídeo, galera. O preço dele aqui, já vou logo falando, está por R$ 1.174, mas se você analisar aqui nesta imagem aqui, tem um código, né? Eu já me passei batido em vários produtos que eu comprava. Justamente nessas mensagens que tem assim na primeira imagem, né? A questão de você colocar este código, é um código global, e você vai ter um desconto aí, né, de 24 dólares, né? Menos 24 dólares. Então é importante você se atentar para isso, ok? Então nós vamos ver aqui, tem um videozinho aqui dele, vamos ver se carrega aqui para nós termos assim, né, uma percepção melhor, hein, do aparelho, né, deste celular. Que no meu ponto de vista é um celular bem bacana, é um celular bem interessante, né? Eu vou aqui falando enquanto o vídeo ali ele carrega. Já carregou, então vamos ver o vídeo, galera. Ele é o A200 Pro, câmera de 108 megapixels. Olha só essa tela, galera, tela curvada a 120, né? A tela aí, um aparelho bem interessante mesmo, galera. Ele tem um processador que é o Helio 99, a bateria de 5050. É uma bateria bem grande mesmo. Então é um celular que eu fiquei assim impressionado pelo preço dele. Muita beleza ele tem. Então vamos descer aqui mais um pouco. Aqui, né, tem as cores, que é preto, azul e meio rosa. Interessante. Aqui algumas especificações. 6.67 de tela, 120 Hz a tela, AMOLED, tela superfície curvada. Galera, essa tela aqui é espetacular, é uma tela AMOLED muito boa, câmera frontal de 16 megapixels, Samsung, câmera traseira 108 megapixels, também da Samsung, ultra wide aí, 8 megapixels, mais 2 megapixels, ultra macro, processador MediaTek G99, ele possui 12 GB de RAM e 256 GB de memória interna. Muito interessante. E também você pode expandir a RAM para 24 GB de RAM, galera. Muito interessante também. A capacidade máxima do cartão aqui é de 1 TB. Capacidade da bateria 5.050 mAh. E um carregador aí, galera, de 66 watts. Galera, muito legal. O NFC aí suporta também. Isso aqui é muito interessante. Ele tem Face ID. Olha só, galera. Gostei demais. Vamos ver aqui algumas imagens deste aparelho, que me deixou assim boquiaberto. Olha só, galera, que legal, viu? Você não vai achar um celular desse aqui no Brasil por esse preço. Sabe que dia você vai encontrar? Nunca você vai conseguir encontrar. Gorilla Glass aí, galera, também na tela. Isso aí vai suportar pancada, né, tombo. Aliás, esse processador é top, galera. Esse processador é muito bom porque ele possui 6 nanômetros, então ele vai responder aí bem rápido. No AnTuTu ele chega a 436, 24 GB, né, de RAM. Muito legal, gostei bastante deste aparelho. Custo-benefício dele é muito bom, muito bacana, gostei demais. Essa tela curvada dele é muito legal, muito bom mesmo. Galera, tô assim impressionado, porque não vai conseguir, com certeza você não vai conseguir um preço desse, galera. Olha só a tela dele curvada, uma tela bacana, muito bom mesmo. Quase não tem bordas nenhuma. Então gostei bastante deste aparelho, galera. Olha só aonde é, galera. Eu não tinha me atentado para o leitor de impressão digital, né? Inclusive é na própria tela. Muito bacana. Eu vi, galera, alguns vídeos, né, e imagens dele. E, galera, é impressionante, viu? É impressionante. É lógico que nós não vamos por essas imagens aqui que aparecem na tela. Mas, galera, é um aparelho muito bom. Por um preço, galera, olha só para isso, 1.174, galera. Muito legal. Gostei bastante. Então tá aí, galera. Não tem comentários aqui, aliás, né? Não tem comentários, porque é um aparelho novo, né? E ainda as pessoas estão comprando. E assim que começar a chegar os aparelhos, é que as pessoas vão aí colocar os seus comentários. Ok, galera? Então tá aí mais um celular bacana. Gostei muito dele. Se inscreve aí no canal. Fui!